Agora! Aê! Olha aí, ó. Essa é uma gruta no alto de uma pedra de 20 metros de altura, na Serra do Roncador, perto do Arco da Pedra. Vem cá visitar. São resgate na Serra do Roncador, ajudando o Jerei, que deu uma, alguém me ajuda, deu uma geladinha pra descer aqui na pedra. Eu tô meio de altura. Olha aí, ó, uma gruta que certamente no passado foi morada de pessoas. É uma caverna bem ampla, caberia 4, 5 pessoas tranquilamente. E é um local preservado aqui na Serra do Roncador, pertinho da estrada vicinal que acessa o Arco da Pedra. Vem visitar.